Cause I don't wanna hurt nobody. Did it over text, didn't call me. Still got love for your mommy. I know you wanna be somebody. Vou gravar um vídeo pro YouTube de transformação. Os outfits já estão aí. A makeup que eu vou usar já tá aqui. O cenário é basicamente esse. E yeah, guys, começamos o vlog assim. O vlog de hoje será basicamente um vlog de semana. Eu vou mostrar pontos relevantes na minha semana. Hoje será um dia muito atarefado porque eu tenho muita coisa para gravar. Muitos vídeos, esses aí. Então, yeah. E provavelmente ainda terei explicação. Hoje é sábado, já agora. E é isso, guys. Vou começar a filmar. Alguns centímetros depois. Bom, já terminei de gravar. Agora vou lavar o meu rosto e comer. E logo tenho mais vídeos, uma publi para gravar. E enquanto isso, eu vou editar os vídeos que eu gravei agora. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Tô tão feia, tá? Pronto, continua a estar feia, porque feia não sou, mas já com uma qualidade melhor. Hoje já é domingo, eu tô em casa, vou sair com a minha amiga, tô à espera dela só pra começar a me preparar. Ontem, o dia foi basicamente só gravar, hoje eu acordei, arrumei, comecei, vocês já sabem, aquela rotina de sábado, fiz os meus TPCs, tive aula. E agora daqui a nada vou me preparar pra sair com a minha amiga. Ontem o dia foi bem cansativo, só gravei mesmo o dia inteiro e editei, mas nem terminei de editar, vou terminar agora, creio eu. Também só alguns vídeos, porque todos os vídeos não vou conseguir terminar de editar e depois vou ter que programar. Guys, o YouTube e Insta nem me pagam. Mas pronto, estou a fazer isso na esperança de que num futuro mais próximo eu consiga sempre pagar com aquilo que eu faço, né? Porque trabalho. Trabalho, podem falar, mas eu trabalho, é mesmo. E yeah, guys, é isso. Eu só liguei a câmera basicamente para dar um update. Vocês não perderam quase nada, não pensem que perderam alguma coisa interessante porque não perderam, tá? É isso. Your body need a license fit. Your body are too tight to need. Anybody who got eyes can see. She just wanna dance and tease. She just wanna dance and tease. She just wanna dance and tease me. She just wanna dance and tease me. She just wanna dance and tease. Listen, you've been missing since 2016. Squid tell me one fix. You know that's my sister. When she speak, I listen. She swears your mind is it. I say we think different. I see why your heart's icy. Come, baby, come try me. Who you gonna love if you run by me, love? Too many twists and turns, yeah. Love the way twist and turn, yeah. Lina, tu quanto é que tu tens a massa? Como sempre, massa fruta. Fala, quanto é que tu tens a massa? 0,0. Quanto é que tens? Zero. Primeira coisa, pra mim que ela tipo só vê assim, tipo, não quero saber. Não tem que fazer aquilo lá no moço. Né? Aquilo lá no moço. Tudo nossa. Não tinha sal, esse
comprei na boteca dos relógios, né? E comprei esta coisinha aqui. Deixa eu mostrar-vos. É uma peça para fios. Comprei. Yeah, da Pandora. Agora eu vou dormir, nem posso mostrar porque eu mesmo não estou morrendo. Mas é isso, guys. Até amanhã. Qual o tempo de ginásio hoje é esse, pessoal? A minha cara tá assim porque eu não me dei creme, nunca limitei. Eu não uso nada antes de ir no ginásio, eu não faço nenhuma skincare, só lavo o rosto, literalmente. Yeah. Ok, teste. Agora eu vou comer e depois vou ao ginásio. O meu telefone está sem carga, então não sei se vou conseguir filmar o treino. Até porque vocês já sabem que eu sinto vergonha, mas talvez hoje será diferente, né? Não sei quantas vezes eu já disse isso e não foi, mas... you never know. Yeah. Hey guys, so I'm at school and I decided I'm only gonna speak English today. And like, I'm at the library. We came here to finish our homeworks. I already finished mine. They're finishing theirs. So, batalha. Yeah. We're gonna go to the cafeteria, like, I feel like in 10 minutes because I'm really hungry. Das crianças, babes. Olá. Again, when I'm at the school bus, because there's nothing interesting to do here at school, so yeah, that's it, guys. I'm here with Ayani. I'm pretty sure you guys know her. She has been in my vlog before, so yeah. Say hi, Ayani. Say hi, babe. Say hi. Oh, yeah. Say hi. Yeah, that's it, guys. Bye. See you at the bus. Your body drive me crazy. Your body need a license. Your body has to pay. Olá pessoal, hoje é o último dia do vlog e eu tô saindo do ginásio agora. Eu treinei superiores um bocadinho, tipo uns 4 exercícios, 3 séries de cada, e treinei inferiores, membros inferiores, os membros inferiores, né? Nesse caso a perna e o coiso e os glúteos. Agora estou a ir para a Casa dos Músculos, ficar aqui mesmo no meu condomínio, ver lá se tem alguma coisa, porque eu estou a precisar de creatina e de whey. Nunca tomei antes, mas estou a ver que já está na hora de começar a tomar, porque os meus músculos já estão a definir e tudo mais, só que a minha massa é magra. E se eu não começar a tomar, eu vou ficar rija e não vou ficar com aquela gostosura que é isso, guys.
daí fui pra lá e está fechado. Eu não sei, mas os meus blogs resumem sem dizer que eu vou para algum sítio e depois no final dizer que está fechado, porque sempre que eu vou num sítio as coisas estão fechadas. Eu não sei, acho que tenho que começar a ligar antes para confirmar o quê, porque isso está demais. Mas pronto, já estou a caminho de casa e está fazendo sol. Só que eu cheguei a tomar banho e fazer as unhas. Não tenho só fazer as unhas da mão, mas eu queria fazer quando eu fizesse o cabelo. Mas veremos. Ah, já estou tipo a ver a minha casa e o coffee saiu. O coffee que saiu. Nossa, tá aqui o indivíduo fugitivo. Vamos. Nossa. Bom pessoal, agora vou ao salão de unhas com a Aniela e com a Eliane. E este outfit simples. É, queria passar na suave, tá? Saí lá fora agora, pessoal. Recebi alguns recebidos. Esta aqui é de uma parceria com a RC Skin Care. Eles mandaram este gel facial da CeraVe. E esta aqui são algumas umas capas. Yeah, é isso. Pessoal, passou-se muito tempo após a última vez que eu falei aqui no vlog. Eu já tive explicação, já trancei a minha irmã, feridas nesse caso, tipo, para a peruca e tudo mais. Já fiz um monte de coisa, já postei post novo no Insta. Porque vocês não sigam, sigam agora, que vocês vão me acompanhar em tempo real. Porque eu estou bem blogueirinha estes dias. Mas pronto, chegou a hora de arrumar as encomendas das minhas clientes, chegar a encomendas aqui da Shein. Eu tenho que separar cada encomenda com o tag da cliente, tenho que arrumar aqui também algumas coisinhas e vou fazer isso agora. Vou fazer minha skincare e vou dormir porque estou super cansada. De hoje foi super cansativo, o meu treino foi super cansativo ao ponto de literalmente estar a me doer no momento em que eu estou a falar. E eu já treino há bastante tempo, guys. Eu não devia estar me doer a perna. Não devia mais estar me doer. E não é tipo doer de inflamação, aquele, não. É doer de desgastamento, tipo a perna está desgastada. Então eu preciso mesmo de descanso. E yeah. É isso, galera. You've been missing since 2016. Squid tell me one fix. You know that's my sister. When she. Bom, guys, está aqui tudo arrumadinho. Aproveitei também para arrumar já esse novo produtinho aí de skincare que eu tenho de testar. Vou testar já na minha rotina noturna. E é isso, agora vou fazer a minha skincare para dormir, guys. Eu estou exausta. Baby, come try me. Who you gonna love if you run by me, love? Too many twists and turns, twists and turns, yeah. Love the way twists and turns, twists and turns, yeah. Baby, come here, I too fry, I get burned. Love the way twists and turns, twists and turns, yeah. Your body drive me crazy. Your body need a license fee. Got your body at the Titan. Anybody who got eyes can't see. She just wanna dance and tease. She just wanna dance and tease. Yeah, but y'all. She just wanna dance and tease. She just wanna dance and tease. She just wanna dance and tease. Yeah. So I'm not with nobody, cause I don't wanna hurt nobody. Did it over text, didn't call me.
love for your mommy. I know you wanna be somebody, yeah.